mas a graça e a sabedoria de um bom casal, de uma família unida, desse novo lar que vocês constroem e começam hoje, é saber festejar as alegrias, os momentos bons, juntos a dois, mas também junto com todos eles, com as famílias de vocês. E também, nos momentos tristes que virão, vocês saibam se apoiar um no outro, se apoiar nos seus pais, que têm já uma experiência de casado, se apoiar nos padrinhos e madrinhas, se apoiar em todos esses que contam e torcem pela felicidade de vocês. Desde já, eu desejo que Deus abençoe você, Bruno, que seja um marido dedicado à sua esposa. E também peço que você, Renata, também seja abençoada por Deus. E assim como as santas mulheres da Bíblia, também saiba dar o seu testemunho de esposa, de mãe e de companheira. No amor que vocês sentem um pelo outro, nesse amor concreto de fazer o próximo feliz, de fazer um ao outro feliz. E para que vocês se façam feliz, diante de muitas andanças, de vai num lugar, vai no outro, que o padre vai, eu aprendi uma terapia que vocês podem colocar em prática. Tanto vocês casados, que vão casar hoje, que estão assumindo esse compromisso, quanto vocês que já estão casados, ou que estão namorando e um dia vão se casar. É a terapia dos 7 abraços. 7 abraços diários resolvem qualquer coisa. Pode dar o primeiro agora. Eu, Bruno, te recebo, Renata, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossos dias. Por meu esposo, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Pode dar o segundo abraço. Uma salva de palmas! Renata, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Podemos por terceiro abraço.